Fala, meus chucos do YouTube, estou voltando com os vídeos da rotina aqui no canal. Peço que, se vocês gostarem, curta, compartilha. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para que o YouTube consiga te notificar sempre que eu lançar um vídeo novo. Vamos rodar a vinheta que tem vídeo novo aí. Chegando samba e liga pra mim. O copo tá cheio e a garrafa também. Hoje eu só chego em casa depois de você, meu bem. Não venha querendo me fazer cobranças. Enquanto cê tava com ela, eu tava em outra cama. Bebi, liguei pra aquele seu melhor amigo que um dia me chorando, é na...